Olá, bom dia, boa tarde. Aqui quem fala é o cowboy da horta 100% qualidade em casa. Eu venho fazer mais esse vídeo, mostrar para vocês o final. Olha aqui, eu vou mostrar para vocês o final da nossa colheita da semente da salsa. Olha aqui para vocês ver como elas, quando ela fica madura, ela fica assim, deste jeito aqui. Eu vou mostrar melhor para vocês ver. Olha aqui para vocês ver, ela fica um verdeado bem clarinho. E desde já eu quero, olha aqui para vocês ver como ela ficou. Que maravilha! Olha o tanto que deu de semente. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Olha aqui para vocês verem, eu mostrar mais de perto, mais de perto para vocês verem. Olha, ela tem um verdeado com as manchas preta no meio, listrada. Essa aqui é a semente de salsa. Deu bastante semente. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilha com seus amigos. Deixa aí o seu joinha. Que Deus abençoe a sua vida, a vida da sua família. Nesse dia de sábado. Que Deus venha ao encontro de você nesta noite que estiver assistindo esse vídeo. Que Deus venha, né, abençoar a sua vida. Olha aqui para você ver, essa aqui é a colheita da nossa horta aqui no fundo de casa. A semente, que maravilha de semente, como deu bastante semente. Aqui eu agora não preciso, por enquanto, né? Por enquanto comprar semente, porque eu tenho aqui bastante semente que dá para muito tempo eu plantar a minha própria semente, colher da minha horta aqui. Para mim é muito gratificante. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.